Você sonhou que corria para pegar o ônibus? No card deste vídeo eu tenho uma playlist de sonhos com ônibus. Dê uma olhada porque os vídeos vêm a somar na busca pelo aumento do seu saber. Uma pessoa compartilhou conosco o seguinte: sonhei correndo atrás de um ônibus. A minha família entrou dentro do ônibus e eu tentei entrar correndo, mas não consegui. Eu estava com a minha filha nos braços e quando eu olhei para ela, ela estava nua. Bom, o que importa nesse sonho é que você está conseguindo manter consigo aquilo que é mais importante neste momento. Os obstáculos, eles existem, você está tendo muita dificuldade na superação daquilo que para você representa o inesperado. Algo fez você crer que você podia, mas a realidade prova que você, na verdade, carece de proteção, inclusive. Nesse sonho, importa que você estava com a sua filha nos seus braços. Porque quando os pais largam os filhos na infância, abrem lacunas que jamais poderão ser reconstituídas. É como um vaso que se quebra. Você jamais vai fazer com que o vaso volte a ser como era antes. Você pode até montar e colar o vaso, mas não vai ter a mesma perfeição, a mesma beleza, o mesmo brilho, a mesma essência. Então, esse sonho, se por um lado ele está falando da sua vida, como ela está acontecendo, e está falando também da dificuldade que você tem em conseguir suprir as expectativas alheias. Você não está conseguindo suprir as metas, não está conseguindo agradar o entorno. Mas ele é um sonho que, bem interpretado, se torna positivo. E nesse momento que você precisa fazer é proteger a sua criança. Porque se você largá-la lá na frente, no futuro, virá um obstáculo ainda maior para você. Quando nós viemos para esse planeta, para essa dimensão, o nosso maior compromisso é com pais, filhos, irmãos. E você está cumprindo com a meta mais preciosa do contrato cósmico que você assumiu antes de vir para essa dimensão, para esse planeta. Você está ali tendo dificuldades para manter consigo o seu filho, a sua filha, a sua criança. E existem pessoas que não querem esperar por você, não querem entender você. Mas você não pode vê-las de uma forma negativa, porque elas estão sendo influenciadas por um poder maior. Porque o ônibus representa a jornada da vida, mas também representa um grande poder de atuação. E esse mesmo poder faz com que você não alcance suas metas. Mas nada disso importa. As metas dos terceiros, a visão dos terceiros, o que o mundo acha, o que o ciclano fala. O que mais importa nesse sonho é que você está perdendo oportunidades, mas você está perdendo oportunidades por uma causa maior. E você está em dia com as suas obrigações principais. A obrigação de pegar aquele ônibus que se ia era uma obrigação acessória. Ela não era obrigatória. No entanto, a obrigação de manter-se aguerrida com a sua criança, esta sim é. Prezado internauta, agora eu quero que você alargue um belo sorriso no seu rosto, porque quando você vem para o meu canal, seu pavilhão mental vai clareando mais e mais
à medida que você se permite ser iluminado. Porque o escopo espiritual do meu trabalho aqui no YouTube prospecta o bem para todos, indistintamente, amor cristão e não todo poderoso, só para uma, ou só para mim, ou só para um grupo de pessoas. Tão somente por esse poder de empatia cristã divina, você sai sim do meu canal poderoso, preparado como um cavalo de corrida para vencer, pode ter certeza. Obrigado por seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho para me seguir, porque quem me segue, segue o bem. E bote um sorriso largo no seu rosto, porque se você chegou no meu canal, prova que vocês são sim os sonhadores mais amados da Via Láctea, porque o meu trabalho eu faço sempre com muito amor. Muita gratidão por assistir aos meus vídeos.